E fala aí, galera, aqui quem fala o Void, trazendo pra vocês mais episódio. Vamos jogar Total War Warhammer, continuando diretamente onde nós paramos. E galera, nós estamos terminando aqui de contratar aí os nossos exércitos. Deixa eu ver, vou colocar ela ali na frente, que agora ela vai descer o cacete nos caras, né? Certo, vamos ver. Queria fazer mais um desse. Não, era, não, era um dois. É, dois de veneno. E um desse. Isso. E aí, vem aí a maguinha e tal, e aí a gente faz a festa, né? Falando em maguinha, tem da vida aí? Recrutar senhor. Cadê? Senhor não. Herói. Caramba. Tem dois aqui da sombra, não tem, não tem. O da hora. Só se eu tentar recrutar uma e depois jogar fora. Talvez. Talvez dê certo. Deixa eu ver, pegar a piorzinha que tiver aqui. Liderança. Tá, sucesso inimigo. Tá recrutada. Opa. Vamos ver. Manda embora. Agora vamos ver se ela aparece ali. Aqui. Tá. Eu teria que pular, né, pro outro lado. Vamos ver se eu consigo acampar aqui em território aliado. A gente vai sofrer o atrito e tal, mas se tiver acampando... Ah, não vai, né? 50% de movimento pra acampar. Se não me engano, ele tira corrupção, né? Então, se eu ficar aqui um turno, de qualquer jeito, vai voltar ao normal. Tá, é. Que bosta, viu? Tá, vai, vamos sofrer um atrito aqui. Depois a gente vai lá e enche a vida normal. Novo nível. Você tá com os pontinhos, né? Tá, é o cara disso aqui, deixa eu ver. Causa dano, repõe vida dos combatentes, sangue da terra, manda ver. Isso aí. Aí depois você vai. Depois você vai. Bom, já deixa aí andando, né? Certo, construção concluída. Ah lá, esse negócio aí, 40% pra tudo quanto é vinícola. E derivados. Muito bom. Mais um nível ali termina, tá? A tecnologia tá indo. Era recrutado, vamos lá. Olha lá o inimigo chegando, hein? O que você quer? Pago de não agressão? Né? Aí já tá abusando. Facção destruída. Uma graninha legal, né? Nenhuma construção pra fazer. Bom, é bom, ali não conta. Tirvana. Aqui. É. Aqui eu tenho esse negócio. Completar a missãozinha ali. Vou gastar 2.000, mas vou ganhar 1.500, então. Tudo bem. E aí? Aí, ó. Agora baixou, né? Vamos ver com o acampamento. Tá, vai ficar uns 3 turnos aqui pra encher todo mundo. Se eu juntar uma galera, por exemplo, esses dois, e contratar um novo aqui. Porque esses aqui são os que mais vão demorar. Então, ó, Ctrl M. Tem algum aí que... Esse aqui, mais ou menos, viu? Posso fazer assim? Juntar ali. Tem dois slots, né? A gente pode botar mais um desse e mais um desse. Vai ficar dois turnos aí de qualquer jeito. Tá ótimo. Inclusive, podia... Eu vou perder um de experiência, né? Se eu contratar uma elfinha ali. Né, dois turnos vai ficar quase cheio. Deixa ela aí. Certo. Desgaste Orion. Construções. Isso. Isso. E a Bereguética aqui, que precisa do outro nível, né? Tá ali as recrutadas. Como a gente bem sabe, terminou ali, né? E aí a gente pode ver de ir pra cima, até atacar esses caras, a gente pode pensar. Qualquer jeito, tamo aí. Ó, vou ficar aqui. E aí a gente decide. A Miss Guarnição, né? Tá garnicionando ali. Deixa ela... Bom, posso mandar pra cima, já que o outro vai sair de lá. Ih, deixa eu ver. C3. Aqui tá bem positivo também, né? Bom, aqui mesmo. Mandar ele pra cima. Aí depois eu contrato os negócios e tal. E a gente vê o que vai fazer. Pera aí, aqui. Pode andar normal? Pode. Melhor aí, ó. Ordem pública. E aí? Arqueiros, precisamos de arqueiros aqui, uma frente de batalha forte e tal. Vamos fazer um mais basicão.
três desse? Pois. Será que eu faço mais um desse e dois de veneno? Podia botar um desse também, né? Pra dar uma pseudo flanqueada. Apesar que seria legal a cavalaria, mas ainda falta uma construção pra poder construir eles, tá? Então, vai assim mesmo. Aqui não tem nada. Ali. Liberou o herói? Nope. Apareceu outro Zé. Tá, seguinte. Contrata esses malucos aí. Destrói tudo. Que eu quero um da vida. Certo? Manda ver. Inclusive, já dá pra pensar num próximo exército também. Foi atacado. Agressor, cavalo. É nossos carinhas, né? Estão atacando. Quenelles. Quenelles. Quenelles lá em cima. Aliado, tá. Vou entrar aí. Quitaria continua sendo inimiga. My lord, his immortal soul is tethered to our plane through weird and heretical means. Only the Oak's power can hope to break Morgur's hold on immortality. Eu sei. Qual é a novidade? Cumprimento de pacto, Quenelles, guerra declarada, paz negociada, tribo, esmagador de cabeça e bastone. Tá. Tá. Ah, e aí? 10 recrutados apenas, né? Tem mais dois. Mais dois não, né? Mais um. Ah, vai ficar cheio ele. Boa. Boa. Né? Cadê? Que manda um desse. Foi envenenado. E um desse por trás. Eu podia tirar também. Podia tirar um desse e botar dois desse aqui, né? Flanqueantes. Apesar que a gente vai flanquear. Deixa só um flanqueante. A gente vai flanquear bastante aí com talvez as moezinhas ali e tal. Acho que não vai ter necessidade. Certo. E unidades, tal, todo mundo. Ara já tá ali. Luren. É, você. Você não. É, os caras não entraram, né? Ah, vamos perseguir ali. Ah, se vamos pegar. Vem com tudo, vai. Tá, foda-se que o cara não tá gostando. Tecnologia pesquisada, mais 10% de alcance de movimento e os pectotroncos melhores, tá? O servo, a gente caça ele, dando a distância de 10% ou reduz as corrupções. Eu não tô com problema de corrupção, então. Quer dizer, eu tô, mas não tá me incomodando, né? Então, né? Vamos ver aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar. Os caras aqui estão com dois exércitos grandes, hein? Se eles quiserem ir pra cima, o bicho pega. E ali? Se encheu, né? Vamos que vamos. Aqui não chega muito longe. Aqui também não chega muito longe. Aqui chega longe pra caramba, né? Tá, isso aí é Pavarão, é dos nossos amigos. Vamos lá pra cima com tudo. Se atacar, a gente revida. E dá pra continuar, né? Chance de encontrar item mágico, resistência mágica pra todas as unidades. Tá? Tem que fazer depois o negócio, né, de Kiao. Ok. Fechou? Deixa eu ver quem falta andar. Arara, o Po, né? Vamos para ela. Deixa eu ver. Cidade, Corcel. Flecha de Cornos. E tá aumentando o dano à distância, né? Das guarnições. Inclusive, realmente, ela podia ter uma guarniçãozinha. Apesar de ser um negócio básico, podia botar os caras de escudo e uns arqueiros melhor aqui. Não precisa ser um negócio tão porco assim, não. Quase fazendo isso mesmo. E aí, você? Tá bom, né? Beleza, vamos lá. Com dois. É, quatro exércitos, eu acho que a gente. Se eles vierem pra cima, a gente tem chance. Catra. Ara tá. Ok. O que aconteceu? Ah, interceptou no chão, né? Embaixo que a gente chama, né? Embaixo da terra. Tentou fugir. É, não tem o que fazer, não. Mata aí. Matou. Elimina todos. Que foi aqui, Tânia? Tratar de paz, hein? Você tá lutando com meu amigo ali, então. Não tô muito afim, não. Isso, vai atacar lá o cara.
6.000. Batalhas, novo nível, Lucrin. Não, Lurin. Corcel. Quem que é Lurin mesmo? Ah, líder ali. Certo, você tava com isso, você tava pegando... Chamar é porrada, né? Porradeiraça. Defesa e ataque corpo a corpo. Armadura. Armadura? Pode ser bom, porque os elfos não tem muita, viu? Deixa eu pegar a armadura primeiro. Vamos ver se a gente ainda resiste um pouco mais. E ali tem uma pequena guarnição. Que tá meio danificada, né? Parece que eles lutaram. Pequena guarnição mesmo. Talvez eles venham, né? Se eu atacar ali, é muito provável que eles me ataquem em seguida. Menos que eu ataque eles aqui. Depois teria os outros aqui. E aí nós poderíamos tentar chegar perto deles com esses caras. Olha, dá, viu? Dá pra tentar. Deixa eu ver. Lady of the Glaive. Chegaria só até ali. Tá, eu vou chegar perto. Próximo turno a gente vê se consegue pegar eles. Batalha, blá, blá, tá. Esse aqui é upar aquilo ali, não é bom. Você. Lutar herói que tem de vida. Aí, um honorável ainda, hein? Então, vamos lá. Esse aqui, ó. Apertar a floresta, primeira magia. Primeira coisa, ó. Toda vez que soltar um feitiço, recupera a vida da galera. E aí a gente vai pegar um negócio de recuperar a vida da galera. Eu posso diminuir a reativação, deixa eu ver. Bônus dano de arma, resistência a ataques à distância. Olha, bom pras minazinhas ali, hein? Pele de pedra, mais 30 de armadura. A distância ou armadura? Olha... Gostei da... Os dois têm uma função parecida, né? Resistir dano, mas... O armadura é mais genérico, serve pra longe e pra perto. Herói recrutado, muito bom. E aí, tem slot em que exército? 20 aqui, né? E ali... 19 aqui mesmo. Deixa eu ver. Incorporar. Esse aqui, a gente poderia dar uns debuffs. Bom, tem um herói ali, né? Então não precisa nada. É, tá bom. Poderia botar na guarniçãozinha, né? Ué, vamos deletar essas porcarias? Inclusive, vamos deletar todas essas porcarias? E começar a fazer um negócio de gente, né? Olha lá. Nem era tão caro, mas vamos lá. Primeira coisa. É guarnição, é coisa barata. Que for barato, tamo aí. Precisamos de pelo menos uns dois, né? Antigrande, porque a gente não sabe quando vai ter cavalaria, essas coisas. E aí tá, faz a linha de frente. Depois a gente bota aí uns arqueiros com flechinhas um pouco melhores, né, do que absolutamente nada. Certo? Exércitos. Quase ali. O inimigo tá descendo, né? Tá. Dois turnos, tamo ali. Morgul, assombrador. Tô vendo ele? É de elite esse exército, hein? Grandão. Bicho grande, bicho com armadura. E aqui... Bom, aqui a gente não, já não pode mais andar. Tem alguma construção que eu posso fazer? Não. Não. E não. Ah, tá. Agora... Defensor, putz, você declarou guerra. Tamo junto, né? Tô achando que eu vou ser atacado. Kitani, o que você quer? Tratado de paz por 1.000. Tá, vai. Aí sabia. Sabia que ia juntar os dois. Vou tentar recuar pra ver se ele consegue não chegar perto. Ah, chegou com os dois. Agora você quebrou minhas pernas. Piorou ainda, porque tem a guarnição. Caraca, velho, vou morrer tudo. Ô, Lurin, foi bom te conhecer, cara. Você tinha um exército cheio das manhãzinhas da hora. Caramba, devia ter lutado ali. Você é louco, velho. Você é louco. Tá, a gente pode tentar atirar nos caras de longe, até porque eles não têm escudo. E fazer um pouco de miséria no começo. Mas fora isso, não sei não. Caramba, meu. Olha, diz a lenda que a nossa chance de vitória é praticamente, basicamente zero. Tá tendo um reforço daqui, então eu vou tentar pegar eles aqui antes que eles causem algum grande problema. Vamos ver aqui, é vocês. Vão infernizar o inimigo ali. Tá vendo alguém?
Não, né? Deixa eu ver. Eu poderia correr pra essa floresta, então aqui talvez seja negócio. Agora, de resto, deixa eu ver. Ctrl G. Vocês vão ficar aqui, ó, de frente, esperando o inimigo chegar. Cara, isso aqui era muito bom, eu ter um aliado, alguém aqui pra jogar do outro lado. Ei, Waka, cadê você, cara? Aí, corre. Ai, meu cara. Ai, corre. Corre. Para de fazer palhaçada, o que vocês estão fazendo? Que é isso, mano? Que é isso? Vai tirando aí. Tá chegando os outros ali, né? Vamos ver. Tá, pega aí. Não deixa flanquear, não. Pega ali. Você... vaza. Consegue atirar aqui? Não, né? Tá bom, ali tá matando. E aqui, cara? Cara, que você tá parando de... Não para de atirar, velho. Não para. Fica aí, ó. Esse cara morsa. Aquele cara morreu. Aquele ali já era. Esses aqui ainda estão fazendo um pouco de miséria. Inclusive, você podia passar aqui pela floresta, vai. É ali. Ali meio que já era mesmo. Vamos ver aqui. Puta, muita coisa pra mexer. Ali tá, né, matando. Aqui também tá matando, né? Ali tá mais ou menos de boa. Não tem nenhuma magia. Tá, vamos lá. Tira. Tenta dar um debuff nesses caras. Vocês tentem atirar ali. E vocês peguem ali as catapultas. Vai, espadinha ali mesmo. Espadinha aqui. Tenta dar um debuff. Cadê os caras? Eles estão atirando, né? Eles estão... Quatro carinhas aqui estão quase destruindo esse exército. Isso eu acho legal pra caramba. Mas, né? Nem tudo é perfeito. Perfeito é foda, né? Perfeito. É, já tá quase morrendo ali. Vai. Para com essa palhaça. Tá, ô bagulho bugado. Corre direito, velho. Vocês não vão atirar, não? Ai, caramba, tá vindo outro ali. Tamo de costas, então vira de frente, porque senão não vai rolar. E... bom, vai pra lá. Tá atirando aqui. Bate ali. Aqui tá indo, ali tá matando, né? Tá, o reforço dos caras já era. E ali a gente tá matando, de boa. Manda ver aqui. Caramba. Vai, atira ali. Estica aqui e vai lá pra cima também. Tá, aqui a gente... é, anti-grande, né? Eles contam como grande, será? Ah, morreu todo mundo ali, os flanqueador. Ai, caramba. Tá, esses caras aqui parece que voltaram pra luta, né? Tá, continua correndo porque ali tá vindo mais gente ainda. E aqui? Tá, enfraquece aí o charge dos caras. Aí, envenenou. Aê, solta ali na muvuca. Solta com tudo. Pega aqui. Vem pra cá e dá um charge. Pega aqui, ó. Defesa contra longo alcance. Tá, vai pra cima. E tem um cara aqui. Pega ali, vai. Que isso aqui? São arqueiros. Não. Não. Não falta gente. Falta gente. Me falta gente. É muito inimigo. Help. Tá, aqueles caras não vão pegar nunca, né? Tá matando aqui as cavalarias, né? Tá picotando as cavalarias, pra falar a verdade. Os guerreiros estão fugindo, covardes, tô ligado. E você vai lutando. E ali? Putz, os cavaleiros fizeram a festa. Que a gente tá conseguindo pegar eles, né? É... tem muita gente aqui pra um cara. É o herói, né? Então...
Deixa eu ver. E você? Puta merda. Meus arqueiros não conseguiram fazer nada, velho. Vai pra lá. Aí, pega os arqueiros deles. Na verdade, pega esses caras aqui, que vocês são anti-grande. Ali, estão picotando, né, as moezinhas, apesar de... Au, au, au. E você tá aqui fazendo miséria com eles também, né? Vai, vai. As moezinhas lutam muito bem, cara. As moezinhas não mandam ver, mas... É muito inimigo. Tá aqui, parece que morreu alguém, fugiu alguém, não sei. Tá, aqui tem uns caras. É muita gente, cara. É muita gente, tudo quanto é lado. Como é que vocês estão aí? Cansado, né? Estão vencendo. Apesar de, né? Bom, eles são anti-armadura, então tanto faz, porque elas não têm muita armadura. E você tá lutando aqui, né? Tá. Será que você consegue dar um tiro aí nele? Au, au. E aqui, ó, flanqueante. Tá, vocês peguem defesa, já que vocês estão ali, né, na frente. Droga! Defesa anti-míssel. Puta, vai fugir. Fugiu todo mundo. É muita gente, cara, não dá. Foda, cara, foda. Olha agora quanto carinha eles mandaram. Uns 3 mil contra 1.000. Tudo covarde. Matou ela de vez, porque ela já tinha fugido antes. Merda. Tem que fazer outro exército agora. Morreu em batalha. Luren. Busca foi um sucesso. Fizemos a muralha, emitiu uma busca. Coloca um herói de tipo mago de batalha em... Ah, é? Tá. Busque bosque de sonhos. Armadura de aço prateado. Mais 8 de armadura. Tá. Permita aí. Ah, ok. Como é que tá o conselho? Luren sobreviveu? What? Onde é que tá Luren? Será que voltou pro conselho? Alguma coisa assim? Deixa eu ver. Recrutar senhor. Luren. Tá lá. Ah, não. Era uma manhãzinha, né? Verdade, verdade. Tem a Ara e tinha mais uma, eu acho. Inclusive, esse aqui faz o quê? Armadura mais 20% de unidade de guarda perpétua. Comerciáveis 10%. E todas na região, tá. Local. Lutar senhor. Lura ainda do Senhor das Clareiras. Qual que é o bônus dele? Alt tab básico aqui, que eu cliquei na porcaria do DivX, né? Como vocês sabem, esse negócio é que nem câncer. Ele entra aí e não sai nunca mais. Eu ia ver o que o Luren faz. O Luren, ele dá a dimensão de aura mais 50%, experiência por turno, pro exército senhor. E renda de comércio, tá. Onde ele está? Ele está em lugar nenhum. Eu acho que eu vou usar ele mesmo. Lutar senhor. Lurenzão aí. Apesar que eu queria fazer, né? Ele está e ele não estava com as habilidades que eu queria, né? Peraí, ele tá com habilidade de campanha, duas. Bom, ele pode ser qualquer coisa. Inclusive, pode ser o porradeiro. Foda que eu teria que recrutar as moezinhas sem aquele bônus da hora dessa vez. Aí você me ferra, cara. Vamos pegar os mais baratos primeiro, vai. Um, dois. Depois. Um, dois. Dois, talvez isso. Depois eu faço aí uma grande força corpo a corpo e boto uns bônus legais, né? Excedente populacional, tananá. Isso não quer dizer que eu posso fazer nada, né? Porque me falta âmbar. Guerra. Exército. Batalha forte. Novo nível. Novo nível, Luren? What? Deixa eu ver. Ué, não? Só se for um outro. Exército fundado. Paz negociado. Construções erguidas. A muralha tá no máximo. E vinícola. Aí, mó grana aí. Do caramba. Beleza. E aqui.
Deixa eu ver. Bom, tecnicamente a gente pode atacar ali, mas vou deixar isso aqui pro próximo episódio. Então, galera, já sabe, se gostaram, deixa aquele seu like, se inscreva no canal, compartilha os vídeos e tudo mais, siga nos Twitter, Facebook e etc. Links na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!